Salve, salve galerinha BR, eu sou o Casco do Pescador e vim aí no segundo episódio mostrar a lâmpada de LED que acabei de fazer aqui eu já mostrei aí, acho que eu vou pular hoje dois vídeos é, sobre a lâmpada é, de LED que a gente fez com um carregador de celular, pode ser de tablet com um bocalzinho de foco e pode ser de LED mesmo, de incandescente e alguns LEDs aqui, pessoal. Esse daqui já era de LED. Eu acabei removendo todos os que estavam queimados, acabei fazendo uma... é um sisteminha diferente aqui. Fica ligado lá no vídeo da outra lâmpada. Eu ensino e uma garrafa PET que eu passei uma lixa pessoal para deixar ela fosca aí tá fosqueando para que a luminosidade aí ela fique melhor, não apareça só os LEDs ali que ela clareia por inteira. Beleza. Então, pessoal, isso aqui é uma lâmpada sustentável. porque uma lâmpada sustentável? A partir do momento que a gente reutilizou todos esses objetos aqui que eram objetos de descarte: a lâmpada PET, o bocal aqui de uma lâmpada queimada, o carregador de um tablet ou de um celular que a gente ia jogar fora aí por outros motivos pelo cabo danificado ou por outro motivo e LEDs aí que às vezes você tem de um. Tablet, um LCD do um notebook ou até mesmo de uma lâmpada aí, que às vezes acaba queimando o circuito e a gente pode reaproveitar. Então, essa é uma lâmpada sustentável, galerinha. Ela não vai é, gerar energia por si só mesmo e, e tá é, repondo essa energia, usando e repondo essa energia, não. Mas ela é feita de material reciclado. Agora a gente vai terminar de montar aqui. Esse aqui vai encaixado aqui dentro da garrafinha PET dessa forma. Eu já recortei aqui. É, bem certinho. Pra ele ter um encaixe aqui no bocal. Você faz um recorte aí, pessoal. Do lado da garrafa PET. Pra ela entrar melhor. Aqui então, galerinha, aí o um nome bacana: lâmpada PET, beleza? Só falta eu dar uma colada aqui. Eu vou terminar de colar e ajustar bem certo o centro aqui da nossa lâmpada, pessoal. E a gente vai lá mostrar para vocês como que funciona. Aí clareia muito bem, beleza? Então, galerinha, a nossa lâmpada está aqui. Eu batizei de lâmpada PET. É uma lâmpada totalmente funcional. É. Não sei aí se vocês sabem meu ponto de vista, mas eu sou uma pessoa aí contra o desmatamento, contra a poluição. Não tenho ponto aí, posição ideológica, mas eu sou contra né, a poluição do planeta porque ele não vai durar para sempre. Então a gente tem que fazer a parte da gente. E o melhor ainda galera, que essa lâmpada aqui é bivolt, ela funciona no 110 e no 220. Agora a gente vai testar lá para ver né, o funcionamento dela, beleza galerinha? Como vocês podem ver, galera. Então, uma lâmpada aí super funcional. Então, galerinha, se inscreva no canal, ative a notificação para estar ajudando o canal a crescer. Compartilhe o vídeo e deixe aquele é um fantástico like. Até mais. Tchau, tchau.